Olá a todos, sejam muito bem-vindos. Está no ar mais uma edição do nosso podcast, aqui ao vivo pelo Facebook da Prefeitura. E hoje a gente também vai falar de um assunto muito importante. Eu estou aqui em nossos estúdios com a doutora Larissa Palmiro, que é a nossa mais nova médica contratada através do programa Mais Médicos, aqui com atuação em Venda Branca e também no nosso PPA. Posto de pronto atendimento. Então, a gente vai conversar um pouquinho sobre o programa, sobre a atuação, enfim, sobre essa vinda dela aqui, que é casabranquense. Então, é uma honra tê-la de volta atuando aqui, cuidando do nosso povo. Doutora, seja muito bem-vinda ao nosso programa. Obrigada. Vamos lá, conta um pouquinho pra gente, então, aí da sua formação, onde você estudou, se formou. Vamos lá. É casabranquense? Vamos começar do Sou começo aqui. casabranquense, tenho muito orgulho de ser daqui e assim, muito carinho pela cidade, tanto que meu plano desde sempre foi voltar para cá. Que legal. E aí, a medicina é minha segunda formação, né? A minha primeira formação é em direito, eu sou advogada Legal. desde 2011, formada pelo Mackenzie. E aí a vida deu um giro, é um giro que é lento, não é nada assim, né? Acorda de manhã e fala, plim, vou mudar. Não é assim, né? Mas meu irmão fez medicina, meu pai com a farmácia há 40 anos. E aí eu fui me aperfeiçoando muito a medicina. E aí e comecei em 2016, pelo Enem, eu passei na Universidade do Estado da Bahia. Me mudei para Legal. Salvador. E lá fiquei até esse ano, né? Muito bom. Minha faculdade, graças a Deus, só tenho a agradecer. É uma faculdade realmente muito boa, que preza muito pela qualidade, né? Claro que isso trouxe alguns, né, probleminhas. Então, assim, a gente enfrentou a pandemia, onde ela decidiu realmente parar e não repor de assim, bate-pronto, não repor de pouquinho nas férias. Ela realmente preferiu começar do zero quando a pandemia acabou. Teve também uma greve muito longa que nós pegamos em 2016. Então, eu acabei fazendo o curso em 7 anos e meio. Mas com a certeza de que o curso foi todo, Perfeito. é, exatamente, dentro do possível, realmente muito bom. Só 30 alunos, foi muito bacana. Que bacana e que bom tê-la aqui com a gente. Doutora, vamos falar agora um pouquinho então sobre o programa Mais Médicos. O que é o programa Mais Médicos? Pronto. Antes da gente falar do Mais Médicos, eu vou fazer só um comentáriozinho para entender um pouquinho melhor. O SUS, né, que é o Sistema Público de Saúde do Brasil, ele é dividido, tudo a muito grosso modo, em atenções. E tem a atenção primária, a secundária, a terciária, agora já está até na quarta nave. A primária é onde a gente cuida do cidadão como um todo. E aí a gente cuida do cidadão, da família, da comunidade que ele está inserido, do suporte que ele tem. E aí a gente vai também promover saúde e prevenir doenças. Esse é o que a gente faz na atenção primária. Na secundária, o paciente já tem uma doença. Ele já tem, talvez não um diagnóstico, mas ele já tem sintomas, já fez algum exame que deu alteração. E aí é no, na atenção secundária que ele vai ser atendido. E na terciária são os grandes centros de referência, que são os hospitais de ponta. E aí você vai ter, aqui em Casa Branca tem um hospital, mas aí você pega São João, tem outro, Campinas tem outro, USP, Unifesp, Hospital São Paulo, e é por assim vai. Certo. O Mais Médicos, ele atua na atenção primária, por isso que eu quis fazer essa diferença. Legal. Ele atua, a base dele é na atenção primária. Então, é lá no que a gente chama de postinho, né, na unidade básica de saúde, ou aqui em Casa Branca, que é a estratégia saúde da família. E qual é o papel do Mais Médicos? É ele ajudar, é um programa do governo federal que ajuda a contratação de médicos para áreas de vulnerabilidade. Por isso que em Casa Branca eu fui designada para Venda Branca, que é Perfeito. uma das áreas mais vulneráveis da cidade, por ser, né, a distância, são 25 quilômetros até lá. Você tem uma população pequena, uma população, né, que realmente precisa, e alguns médicos não gostam de ir. Então, o governo federal faz edital, tudo é por edital, não foi nada por Perfeito. Casa Branca, né, tudo chamamento público. Casa Branca se cadastrou, abriu uma vaga, e aí eu me inscrevi, foi por Ótimo. pontuação e consegui ir para cá. Então, o programa Mais Médicos é interessante porque eu não recebo da prefeitura. Eu recebo do Ah, governo perfeito. federal, Direto do governo. direto do governo É federal. como se fosse um concurso, vamos dizer É assim. um concurso, É um é um concurso. concurso público. Tá. E ele tem um prazo, ele termina. Inclusive, uma das mudanças desse ano, né, do Mais Médicos de 2023, é que
aumentou para 4 anos, porque o foco central do Mais Médicos não é só o médico trabalhar, mas é ele se formar e se especializar em medicina da família e comunidade. O objetivo central hoje do Mais Médicos é que nós ficamos lá 4 anos, depois prorrogável por mais 4, e saiamos assim, como médicos especialistas, aptos a prestar a prova de título e realmente já ter essa especialização. Legal. Para fixar mesmo, fixar no local e ficar como médico de família, e não só temporário, não só passa um tempinho e aí já vai para outro lugar e vai fazer outras especializações. E quando a gente fala, a gente estava até conversando um pouquinho antes de começar aqui nossa conversa, quando a gente fala de ser médico de família, de comunidade, é justamente ter aquela integração, né? Você se aproximar, conhecer a vida do paciente. Exatamente. Fala um pouquinho mais pra gente. Que hoje a medicina, ela funciona muito com a humanização, né, doutora? Sim, exatamente. Então, isso é muito importante. E aí você é assim, mais ou menos para entender. Quando você vai num médico, médico da família e comunidade também é um especialista, né? Mas você vai, por exemplo, num cardiologista, numa ginecologista, num urologista, eles são mais focados, né? Eles focam, então, nos aparelhos que eles atendem, claro, o paciente é um só, mas mais focado. E aí, o que que acontece? Devolve pro médico de família e comunidade para conseguir aplicar tudo aquilo que ele, assim, chegou à conclusão. Tá, esse paciente tem esse diagnóstico, ele precisa fazer esse tratamento. Pois sim, quem vai ver a condição financeira desse paciente? Quem vai ver onde ele mora? Quem vai ver se tem esse remédio, se ele tem condições de comprar esse remédio? Se, como funciona? Vai ser o médico da família. Será que esse paciente tem um suporte? Então é um paciente que não tem muita adesão terapêutica. Mas e se ele tem ali uma família presente, sabe? Uma comunidade, talvez uma comunidade religiosa, talvez uma comunidade de estudos. Então você... O médico de família é realmente de família e comunidade, porque ele vincula tudo. Então, é um médico que você pode ir para qualquer outra área. Cardiologia, ginecologia, pneumologia. Mas você sempre vai ter um médico de família para lembrar que você é um paciente só, com todos os seus problemas ao redor. E é tão interessante, né, quando a gente pega essa questão, né, o conceito do médico de família, porque ele é capaz de olhar o paciente, como você disse, como um todo, né? É, o cardiologista cuida do coração, o gastro do estômago, enfim. E o médico de família, ele consegue ter essa visão global, conhecer de fato. Exatamente. Né? Exatamente. E aí, como eu expliquei, aquelas diferenças das atenções, essa também é a diferença do médico de família, da consulta que é feita dentro de um postinho, que é uma consulta que é agendada, ela tem mais tempo, você examina os exames, você pede outros novos, você vê as medicações, aí você vê se realmente está dando certo para manutenção daquele tratamento. Coisa que é muito diferente do PPA. O PPA, ou em outros locais, né, também é chamado de UPA, aqui em Casa Branca, Várzea, são chamados de PPA, eles já não entram na atenção primária, eles entram na atenção secundária. E aí eu costumo brincar para explicar um pouquinho melhor, que é o quê? No PPA a gente só consegue tratar o sintoma. Então a pessoa chega com o sintoma, a gente trata o sintoma, mas a gente não trata a causa daquele sintoma. Então, por exemplo, vamos pensar numa cólica renal. Por pedra no rim, certo? Ele tá tendo uma dor insuportável. Se é uma dor, ele vai procurar um atendimento rápido. Então tem que ser no posto de pronto atendimento. Ele vai no PPA. E o PPA, eu como médica do PPA, vou tratar a dor que ele tá sentindo. Eu vou tirar ele daquele quadro álgico. Naquele momento. Só que esse paciente, ele vai voltar pro postinho para ver a causa daquela dor. É realmente pedra? Onde está essa pedra? Qual o tamanho da pedra? E é o médico de família que vai encaminhá-lo pro urologista. Se o urologista vai precisar fazer uma intervenção cirúrgica, se vai manejar conservadoramente, que daqui sem cirurgia, com medicamentos. Então, uma coisa complementa a outra. Então, não adianta ir só no PPA ou só no postinho, é complementado. Entendeu? E aí, às vezes, as pessoas confundem e ficam até bravas Exatamente. Com a gente. E muitas vezes, até em que momento procurar, né? Ah, estou com uma dor de estômago muito forte, obviamente, como você explicou. Primeiro eu vou ao PPA, mas depois eu tenho... Naquele momento, né, o médico vai tratar minha dor rapidinho ali, para depois
de fato, entender o que está acontecendo e fazer um tratamento. Exatamente. Né? Essa é a grande diferença de quando procurar. E até mesmo com crianças, né, doutora? Então, a gente sempre tem uma dúvida, né? Seja... Muitas. Ai, nesse momento de gripe agora, a gente fica, ai, será que eu vou? Será que eu preciso procurar um médico? Será que esse sintoma que eu estou tendo é normal? Né? Então, esse médico de família também ajuda muito, né? Muito, muito. A minha realidade, ela é um pouco diferente até da realidade da cidade aqui de Casa Branca. Eu tô lá em Venda Branca, a 25 quilômetros. E assim, é muito difícil a locomoção. É muito difícil olhar para aquele paciente e falar, olha, vai para Casa Branca no PPA. Então, a gente acaba ultrapassando um pouquinho, sabe? Assim, a verdade é que a gente acaba ultrapassando um pouquinho a função primordial do postinho e acaba acolhendo também esse paciente. Porque tem muitas coisas, porque médico é médico. E como a gente diz, o médico de família e comunidade é global. Então, a gente consegue ali manejar, sabe? Assim, então, tudo que é possível que eu consiga manejar dentro da minha, pelo menos da estratégia de família que eu faço parte, eu faço questão. Assim, por isso que é um conjunto. Eu, que sou a médica do posto, com as meninas, tem a dentista, tem as técnicas, tem a Camila, que é a enfermeira. Então, assim, o Adriano, que é o recepcionista, todo mundo trabalhando junto, melhora muito. E os agentes comunitários, que a gente não vive sem, né? Que ele que faz ali a ligação da comunidade, ele que vai atrás, faz a busca ativa daquele paciente pujão. Porque tem gente que tem medo de médico, né? Tem tudo isso, né, doutora? E aí só deixa, de novo, para quando a bomba estoure, aí corre pro PPA. Porque é justamente esse trabalho de prevenção, né? Quantas doenças a gente pode, né, prevenir, fazendo os exames regulares, se cuidando, né? E você está um mês, mais ou menos, lá em Venda Branca. E como é que tá? O que, que você tem sentido da nossa comunidade lá? Pois é, eu tô gostando muito. Né? Nos primeiros dias, o Dr. Marco Guerra estava lá comigo ainda, né? Agora ele foi transferido aqui para o centro de saúde. E eu fui assim, olha, sinceramente, todo mundo lá, sabe, me abraçou, entendeu? Eu até estava com medo, porque o pessoal estava gostando muito do Dr. Marco, né? E a gente assim, oh meu Deus, fui designada, né? Aquela, não tinha culpa, mas tinha aquela pressão. Mas assim, poxa, pessoal muito legal. E os pacientes também, assim, super colaborativos, vão, me explicam, sabe o que eles têm. Eu sei que eles já explicaram mil vezes pro Dr. Marco, mas eles não se importam de explicar de novo. Estão confiando bastante em mim. Ótimo. Sabe? Então, tá sendo muito gostoso, assim. Legal. Essa confiança, ela tem que ser recíproca, né? Como a gente estava falando. E, doutora, falando um pouquinho até do programa Mais Médicos e também da função do médico, né? Aí, que eu falei para ela que eu acho que é a profissão, né, mais valiosa e mais bonita, que é salvar vidas, né? Todas as suas profissões têm aí a sua validade, qualidade, enfim, o seu valor. Mas ser médico é algo que você tem uma vida para cuidar, né? Tem uma vida ali nas suas mãos. O que, que a gente pode falar até mesmo da modernização do SUS? Porque a medicina não para, né? Todo dia é uma mudança diferente. Assim, são coisas infinitas, né? Não dá para saber de tudo, não dá para descobrir tudo, não dá para imaginar tudo que vai acontecer. Mas essa modernização é extremamente importante, né? Quando a gente fala de informatização, as transformações que precisam acontecer em tantas áreas, né? A gente estava conversando sobre a pandemia. Como a pandemia até transformou uma consulta médica, uma teleconsulta, né? Por telefone, enfim. Então, muita coisa vem mudando, né, doutora? Muita coisa. Eu lembro que no começo da faculdade, que foi antes da pandemia, eu tinha uma aula que chamava Iniciação ao Exame Clínico, que era o começo ali de fazer anamnese e tal, e às vezes a gente precisava pegar histórias, a professora fazia questão que fossem histórias reais, de pacientes reais, para a gente estudar e tal. Mas nós éramos proibidos de pegar de pessoas, mesmo amigos ou parentes, que estivessem fora de Salvador, tinha que ser pessoalmente. Então eu não podia, por exemplo, ligar para minha mãe aqui em Casa Branca e perguntar, porque era realmente, assim, era proibido dentro do código de ética médico. Né? E aí veio a pandemia e a gente precisou se modernizar na marra, não teve o que fazer, né? Foi bem, bem traumático. Só que acabou mostrando lados muito bons. Tem os lados ruins, que assim, a medicina, ela não é uma matemática, ela não é um robô, senão o médico já tinha saído de uso, né? Então eu brinco, medicina não é matemática. 2 + 2 na medicina... Não pode ser 10, né? Só para entender, pode ser 10, então... Então, falta numa teleconsulta, você falta ali, você vê o paciente, você examinar o paciente, você realmente vê aquela lesão que ele tá, sentir a dor que ele tá
realmente ali te falando, coisa que você se perde um pouco na teleconsulta. Uhum. Mas você também tem muitas coisas que isso agregou. Por exemplo, hoje é mais fácil você conseguir uma teleconsulta, talvez de um médico, e muito usado isso no postinho, lá em Salvador a gente usava bastante, para consultoria. Uma consultoria com uma dermatologista. Uhum. Uma consultoria com um cardiologista, que às vezes você demora muito para conseguir presencialmente, e ele Uhum. pode ali te responder, você conversa com ele, Uhum. por ali, por uma teleconsulta, e consegue ali te orientar para você manejar aquele caso. Legal. Então, são modernidades, são bem muito bem-vindas, né? Uhum. Você tem um prontuário eletrônico, a gente trabalha aqui em Casa Branca com o eSUS. Uhum. Então, as consultas que são realizadas em outros locais com esse programa, eu também tenho acesso ao histórico. Então, assim, ótimo. Pô, já vi, ela foi na ginecologista, a ginecologista suspendeu esse remédio dela. Ah, que Então, assim, interessante, a me gente tem chega esse sistema integrado. Exatamente. Que legal. Entendeu? Então, ela também tem acesso aos meus exames de sangue que eu pedi daquela paciente, ela não precisa repetir. Isso já acaba diminuindo muito o custo. Uhum. E aí você consegue ter até mesmo o histórico do paciente, exatamente, né? É o histórico que eu tenho. E aí, você tendo um histórico completo, você muita coisa você já sabe que foi pedida, se foi solicitada, o resultado está ali, você não precisa solicitar novamente. Uhum. Que legal. E vamos falar um pouquinho, a gente até também estava falando disso, né? As diferenças que existem de saúde, Bahia, enfim, cada estado tem a sua peculiaridade, enfim. Eu queria que você falasse um pouquinho, doutora, da sua percepção. Chegando aqui em Casa Branca, né? Uma cidade do interior de São Paulo, 30 mil habitantes, qual foi a sua percepção quando a gente fala de saúde municipal, SUS, o que, que você enxergou já nesse primeiro mês que você está aqui com a gente? Os pacientes são muito diferentes. As doenças ali, as mais rotineiras, são muito diferentes. Que né? Curioso, gente, olha só. E é interessante, né? Porque geralmente é o pessoal do Sudeste, do Sul, que acaba, né, levando modernidades para as outras regiões do país. Uhum. E aí eu trago uma diferença, porque eu tô trazendo de lá, sabe? Experiências muito boas, experiências que eu aprendi muito. Então, por exemplo, o baiano, ele se cuida mais. Ele cuida muito mais do corpo. Muita, muito mais. Então, assim, lá você não tem um problema de sedentarismo. É, claro que a gente tá falando no geral. Como você tem no paulista. Outra coisa. Você tem... O paulista, ele tem um diabetes, né? Mellitus mais descompensado. Ele é mais complicado na alimentação dele. Então, você tem aquelas hemoglobinas muito altas, né? Aplicadas. Uhum. O que você não vê muito no Bahia. Olha, gente, que coisa curiosa. E eles têm uma alimentação muito melhor. Muito melhor. Muito mais, assim, saudável mesmo, sabe? Não é tanto industrializado quanto o paulista. E o paulista, ele tem um defeito que eu amo. É um defeito que a gente ama como pessoa, como paulista, eu amo. Que é a comida, né? A gente tem mania da gordura. Tudo a gente frita. Tem. Tudo a gente pega uma tudo panela. Tudo a gente tem um churrasquinho bota no final de semana. Bom, exatamente. E aí coloca lá 1 litro de óleo e frita batatinha. Frita mandioca e vai fritando. Torresmo. Então, assim, eu cheguei aqui, eu peguei uns colesteróis, assim. Ai, não vou nem falar, porque se você ver o meu... E olha que eu não sou nem da gordura, nem sei. Eu sou do sedentarismo, essa é a verdade. Olha, não vou nem comentar, porque essa realidade está comigo. Então, pois é. Então, eu tenho essas diferenças, entendeu? É interessante. Só que lá, muito, por exemplo, falando de doenças assim que são mais corriqueiras, a pressão alta de lá é muito difícil manejo. Peguei pacientes que são magros, são ativos e você já entrou com todas as linhas possíveis. Que coisa. E você fala, meu Deus, não abaixa, sua safada. Uhum. Entendeu? Então, são realmente perfis diferentes. E para você ver como que esses perfis, é questão de hábito, né, doutora? O hábito que muitas vezes encaminha para aquela doença. É. Né? O sedentarismo, a pressão alta, para uma... E diante desse cenário, o que, que você acredita, então, que a gente precisa? Casa Branca, né? De novo, a gente está falando aqui da nossa realidade e a gente está dentro do estado de São Paulo e você já viu isso, né? Colesterol, diabetes, enfim. O que, que você acha, assim, é o estilo de vida, é o estresse do dia a dia, é o ritmo que a gente tem levado as coisas? O ritmo é bem parecido. O ritmo é... Eu falaria, inclusive, que o baiano é mais... Olha só, ninguém vai acreditar, mas o baiano realmente é mais ansioso e mais estressado. Principalmente o soteropolitano, né? Que a gente tava falando da capital mesmo, que é Salvador. Porque realmente tem um índice de criminalidade muito alto, né? Você é complicado. Uma vez eu atendi uma paciente com... Exatamente, ela veio para diagnosticar
transtorno de ansiedade, eu tava tendo crises nervosas. E aí abriram a porta no meio, pedindo pra encerrar a consulta, porque tava passando a ronda, e aí tava tendo tiroteio no bairro, eu precisava mandar ela pra casa. Meu então, assim, é complicado você manejar um paciente que tá com ansiedade, com medo, e aí, de repente, você tem que parar a consulta no meio, porque é exatamente o problema. Então, eles realmente, assim, são mais ansiosos. Tá. Né? Mas eu acho que aqui também é muito isso. O histórico, é cultural, tá enraizado na gente, sabe assim? Só que eu acho que vem melhorando até. Acho que pelo que eu lembro da farmácia, meu pai, assim, as pessoas hoje estão mais cabeça aberta. De novo, a gente traz, né, essa modernização. Você vê muitas receitas diferentes. Então, a pessoa até topa trocar os alimentos, sabe assim? E até os alimentos e tratamentos, né, doutora? É que hoje muitos médicos dizem, né, substitua um remédio por um exercício físico, né? Então é algo que a gente precisa levar mesmo para a vida. E a gente estava conversando aqui também, todo mundo que, a maioria aí que está nos assistindo, se lembra, a gente estava falando de como era o nosso PPA alguns anos atrás, como era o nosso centro cirúrgico alguns anos atrás, quando a prefeitura realizou a intervenção lá em meados de 2018, entrou e revolucionou o hospital, transformou o centro cirúrgico, foi uma grande modernização na Santa Casa e também no PPA, enfim, para a gente chegar na saúde que a gente está hoje. Obviamente que a saúde é um enxuga-gelo, que a gente fala aqui, né? Você resolve aqui, sempre vem aparecendo coisas, mas, doutora, acho que a gente já caminhou muito quando a gente fala nessa questão de modernização. A gente tem um centro de saúde com muitas especialidades, né? Eu queria que você comentasse o que, que já foi a sua percepção disso também aqui na cidade. Não, a cidade, a gerência, né, e o diretor de saúde daqui, eles são realmente, olha, muito, muito competentes, assim. Eu vi coisas que, realmente, comparando, né, com a minha experiência da Bahia, não teve. Então, assim, eu tenho lá no posto de Venda Branca, às segundas-feiras pela manhã, eu tenho uma psicóloga para atender os pacientes de venda. Tem uma pediatra às segundas da tarde para atender, né, aqueles casos mais específicos de pediatria. Tem fisioterapia de terças e quartas. Então, assim, as consultas realmente elas estão funcionando muito bem. A farmácia também funciona muito bem, a farmácia pública. Então, a gente consegue manejar ali um pouco os medicamentos. Sabe assim, eu sei que a realidade era bem diferente. Faz tempo que eu saí da cidade, né? Mas por essa experiência que eu tinha, por causa do meu pai da farmácia, melhorou muito, né? Já dei plantão aqui no PPA daqui, no PPA da Vargem. E, de fato, nossa, eu fiquei encantada quando entrei no PPA. Poxa, é enorme, né? Você consegue pedir exames que, por exemplo, no PPA da Vargem você não consegue, né? Exatamente. Que fica pronto muito rápido, né? Mais Muito rápido se você for pagar, fazer um rápido. particular, um plano de saúde, Super isso. rápido. Super rápido. Assim, questão de 1 hora, você já vai, já faz o raio-x, já viu que fraturou, você já Exatamente. Já coloca toma o atitude. gesso, pronto, acabou. Sabe assim? Então é muito bacana mesmo. E é legal, né? Então, a gente, casabranquense, a gente tem que ver, né? Olhar para trás e ver quantas coisas a gente já conquistou, né, nesses últimos anos. Tem muita coisa para caminhar, muita coisa para acontecer, porque, né, não pare. E a saúde é o mais desafiador dentro de uma administração, né? Não tem o que falar. Então, você resolve aqui, aparecem mais coisas, mas a gente tem que se orgulhar do que a gente já ganhou aí nos últimos Com anos, certeza. né? Tantos médicos novos chegando. Isso eu estava falando para ela, isso é tão bom para a cidade, né? Trazendo essas novidades, essas transformações, se juntando aos médicos mais experientes. Então, a gente está, assim, é uma equipe, né? De fato, é a junta médica em Casa Branca que está sendo aí referência para toda a região. E foi uma surpresa, assim, para mim, né? Uma surpresa muito boa. Porque eu fui muito bem acolhida. Foi, assim, rapidamente acolhida, sabe? Toda assim, a população médica assim, que já me conheceu daqui, sabe? Ficou feliz que eu tava aqui. Não, Lari, vamos lá, já vou arrumar vaga para você, sabe? Foi muito bacana. Estão realmente gostando do meu trabalho, Que né? Ainda bom. tenho pouco tempo, assim, né? Mas ainda muito chão para mostrar bastante trabalho. Quero contribuir muito para a cidade, que deu tudo que a minha família e meus amigos têm hoje. Tudo veio daqui. Nós somos aqui, temos orgulho de ser daqui. Então, assim, eu realmente quis voltar. Que bom. Então, tenho certeza que já está construindo aí mais uma história de sucesso com todos nós Deus te ouça. casabranquenses. É isso mesmo. Então,
Doutora, seja bem-vinda mais uma vez, muito sucesso. Cuide muito bem do nosso distrito de Venda Branca, que é uma comunidade muito querida, que merece toda essa atenção, carinho e amor, né? Não existe nenhuma profissão, se você não põe amor antes, nada funciona, né? Você pode ter todas as técnicas do mundo, ter todas as formações do mundo, mas se você não põe amor, nada, nem começa, né? Então, a gente sabe... O bolo não cresce. O bolo não cresce, exatamente. Então, muito sucesso e seja bem-vinda mais uma vez à Casa Branca. O retorno, né? O retorno. É isso mesmo. Espero que definitivo. Vai ser, será. Gente, muito obrigada. E olha, deixa eu ver com a equipe aqui se tem algum comentário. Não, gente? Tá, então a gente vai encerrar o podcast de hoje. E continuem seguindo aí a gente vai contando sobre o trabalho da doutora lá. Logo a gente vem com mais reportagens, a gente vai mostrando aí todo o cuidado e carinho, não apenas com Casa Branca, mas com os nossos distritos. Gente, obrigada pela presença aí de todo mundo que nos acompanhou. Doutora, mais uma vez, obrigada aqui no meio do corre, conseguiu tirar uma horinha para conversar aqui com a gente, com todo mundo de Casa Branca. Eu que agradeço o convite, estou à disposição para as próximas. Muito obrigada, gente. Boa noite e até a próxima. Tchau, tchau.